E se o mundo acordasse-se numa manhã qualquer sem a pressa de julgar as pessoas? E se antes das palavras duras houvesse apenas silêncio e um coração disposto a conhecer o outro? E se ninguém tivesse o direito de medir o outro pela cor da pele, pelo bairro onde nasceu, pelo amor que ele simplesmente escolheu viver? E se as mãos fossem apenas mãos e não fronteiras? Já pensou se a pele fosse apenas pele, a fé apenas caminho e o amor apenas amor? E se os olhos enxergassem gente antes de enxergarem rótulos? Talvez, minha gente, as ruas fossem mais leves. Talvez o medo dormisse mais cedo. Talvez as mães não chorassem tanto pelos filhos que o ódio levou. Porque veja bem, quantos defeitos no mundo não nasceram da diferença, mas da incapacidade de aceitá-la? Quantos malfeitos não foram cometidos por quem esqueceu que o outro também foi feito pelas mãos de um Deus tão perfeito? E se o mundo entendesse que ninguém é erro na criação? Que cada história carrega um pedaço de luz mesmo quando a vida insiste em nublar o céu de outras pessoas? Quem sabe então as pessoas se olhariam com mais curiosidade do que desconfiança, sei lá, com mais abraço do que sentença e julgamento. E talvez, só talvez, descobriríamos juntos que o mundo nunca precisou de mais julgamentos, de mais condenações. Só precisava desde sempre de mais humanidade. E se amar não precisasse de permissão, de licença, se dois corações pudessem caminhar de mãos dadas, sem medo de olhares, sem medo de pedras, sem medo de palavras que ferem, que julgam e que matam. E se a fé não fosse usada como muro, mas como ponte entre as pessoas? E se cada religião ensinasse apenas aquilo que Deus sempre quis, que é o amor, e que muitos não conseguem? Ensinar, educar e compartilhar. E se a cor da pele fosse vista apenas como a beleza de um tom diferente, na mesma obra de arte? E se a riqueza não definisse o valor de ninguém? Se quem tem pouco fosse visto com respeito e quem tem muito aprendesse a dividir com humanidade, o mundo seria bem melhor. Já pensou se as minorias não precisassem lutar todos os dias apenas para existir? Talvez o mundo fosse menos barulhento de ódio e mais cheio de vozes, celebrando a vida. Porque no fundo, bem lá no fundo, minha gente, o preconceito nunca foi sobre o outro. Foi sempre sobre o medo de aprender a amar diferente. E talvez seja por isso que tantas feridas no mundo tenham começado com simples preconceito. Uma palavra que separa, um olhar que exclui, uma ideia que desumaniza. E quando isso cresce, o preconceito deixa de ser opinião e vira arma. A pior arma do nosso século, infelizmente. Porque é ele que ensina um homem a odiar o que não conhece. É ele o preconceito que transforma diferenças em trincheiras. É ele o preconceito que acende guerras religiosas, que levanta muros entre povos, que cria inimigos onde poderiam existir simplesmente irmãos em comunhão, compartilhando aquilo que há de melhor. Hoje o mundo ainda vê povos se enfrentando, nações se acusando, vidas se perdendo, em disputas que carecem séculos de medo, orgulho e preconceito. E quando a humanidade aprende a enxergar o outro como ameaça, até a paz parece impossível. Algo tão presente nos dias atuais. Mas imagine se o preconceito, se ele não tivesse voz, se a xenofobia não tivesse espaço no mundo,
se ninguém fosse tratado como estranho no mesmo planeta que todos chamam de lar. Talvez as guerras não encontrassem combustível. Talvez o ódio não encontrasse eco para reverberar na vida de tantos. Talvez as diferenças não fossem motivo de morte, mas motivo de aprendizado. Porque no fundo, bem lá no fundo, o mundo não sofre por excesso de diversidade. Não, isso não. O mundo sofre por falta de respeito. E então fica uma pergunta que cada um precisa responder dentro do próprio coração. De que adianta falar de amor se o coração insiste em julgar o outro, o próximo? De que adianta dizer que ama se amanhã volta a apontar e a apedrejar? Existe aí uma grande contradição, um desencontro entre discurso e coração, porque amor que julga não é amor de verdade, não. Amor não constrói muros, amor constrói humanidade, ou pelo menos deveria. Ou se é amor em cada gesto, em cada olhar, ou não se é nada nessa vida. Porque preconceito, minha gente, preconceito e amor jamais caminham na mesma estrada.